Fala rapaziada que nos acompanha aqui no nosso canal do YouTube. Hoje falaremos de FM Brasil Malbec. Antes da gente ir pro Hot Pack, vocês verem detalhes do tabaco, segue a gente nas redes sociais: Instagram, Facebook e aqui no YouTube, Revista HBE. E também se inscreve aí no canal, dá aquela moral, deixa um comentário que vai ajudar bastante. Fica aí com o Hot Pack e a gente já volta. Falar do tabaco. Referente ao melaço e o tabaco em si, ele tem uma quantidade muito legal, muito satisfatória, porque todo o tabaco ele fica umedecido, ele fica molhado, então ele deixa bem uniforme essa questão da quantidade de melaço no tabaco em si, ali na caixinha de 50 gramas. O cheiro, quando você abre a embalagem, vem um cheiro bem artificial de uva, vem um cheiro muito de pó de suco, sabe? Aqueles Tang ou aqueles geladinhos que você compra pronto, que vem aquela corzinha roxa, então, tem muito cheiro daquele líquido que tem ali dentro. Então assim, eu não me agradou muito a questão da uva em si nesse sabor aqui, falando especificamente do cheiro por enquanto. E assim como no cheiro, eu vou estender a opinião para o gosto do tabaco. Eu achei um tabaco com um gosto muito artificial, muito puxado, muito forçado para ser uma uva. Na verdade, não é um sabor que agrada, não é uma uva que você fala, poxa, tem alguma coisa de uva. Por mais que remeta a algo, ele remete muito fraco, então é um sabor que não bate e fica no paladar. Ele, você fuma, você sente o cheiro e tá ali. O gosto some rapidinho, você não fica com a questão da saciedade do tabaco também como um todo. Então, acho que o conjunto desse sabor com a questão do tabaco ser um pouquinho mais fraco, ele não dá aquela liga que a gente procura quando faz o roche. Então falta um pouquinho, falta mais empenho na questão dessa linha aqui, ou melhor, desse sabor Malbec. Para mim, entre todas as uvas que a gente experimentou até agora, dessa leva nova que veio, não foi uma das que eu coloco aí entre as cinco primeiras. Para mim, fica entre as cinco últimas. Se o seu objetivo é volume de fumaça, pode ficar tranquilo que ele vai ser atendido. Porém, o gosto, como eu já disse, não chega aí nem nos primeiros. Por hoje é só, até o próximo vídeo e não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais, Instagram, Facebook e também aqui no nosso YouTube, assina o canal e deixa um comentário pra gente. Passa no site do tiobob.com.br, usa o cupom HBE10 para garantir 10% de desconto. E se tiver item no seu carrinho que tá na promoção, o cupom não será validado. Até o próximo vídeo, um forte abraço e valeu!